Tome cuidado, rapaziada, porque pode ter... Ó, falou bichos, viu? É, pode ter bichos, né, na mata. Pode ter bicho aqui, cara, ó, você vê? Ô, cuidado, hein? Cobra, falou cobra aqui, cuidado. Tem cobra aqui? Cara, nítido, falou cobra aqui. Eu escutei, agora cuidado, eu escutei. Cuidado, pode estar perto dessa porta, ou pode estar aqui, ó, esse buraco. Eu pensei que eu tinha escutado errado, até mandei isso. Ó, de novo, cobra. Cobra. Ó, entenderam, né? Agora eu entendi. Entendi nítido, nítido, cobra. Viu, então a gente não tá seguro aqui? O que que tá perto, ó? Tá perto. Ô, mano, eu não sei se não tem cobra debaixo desse assoalho, cara. Eu acho que sim, o assoalho bem velho aí. Segura a fila que vocês estão. O que vai pegar? Ô, mano, eu acho que é melhor nós sair, cara. Vamos voltar pra casa? A cobra vai pegar a gente, é isso? Isso. Viu, então eu vou estar encerrando a comunicação aqui, tá bom? Ué, aqui que... Aconteceu lá. É, aqui morreu dois, cara. Olha, a gente desvia, agora caiu. Vou estar ligando os K2. Com licença, tem alguém aí? Nossa, o perigo aqui, pesada. Mano, caindo. Ô, o que tá segurando lá, ó. Olha, é aquele... aquela madeira lá. Olha essa dali, ó, já quebrou. Ó, rapaziada, não sei se consegue. Ô, é perigoso aqui, mano. Licença. Nossa, aquele coisa podre lá tá fedendo mais, mano. Tem uma cabeça lá, cara. Nossa, mano, e aquele de um bicho. Ah, é, né? O copo aqui, ó. Pô, mas o copo que eu não sei que deixava, né? Não, mano. Tem uma vela no meio. Olha aqui, ó. Galera, tem um copo aqui, ó. Esse, eu não sei se é morador, é alguém vem fazer alguma coisa, hein? Tem uma vela lá. Pô, esse aqui parece um vestido, né? Parece um vestido, cara. Um vestido de seda. Nossa. O que, mano? Barulho? Ó, oh, tem um bicho ali, o barulho ali, Jefferson. Hã? Cuidado aí, mano. Às vezes cai esses negócios aí, cara. Não, tem nada aqui não, Jefferson. Tem que tomar cuidado aqui, Pia. Porque... Nossa, mano! Ai, mano! Mano! Cadê? Cadê? Espera. Tá desfocando essa câmera? Tá desfocando. Cara. Mano, eu tô tremendo. Tinha alguma coisa aqui, mano. Que era aquilo? O que era? Olha isso. Nossa, eu nunca vi isso. Olha isso. Meu Deus, mano. Cuidado e não chegue perto. Pô, tava perto daquele copo ali. Olha lá, mano. Ô, oh, maranhona, mano. Ô, oh, parece um bicho ali, cara. E a aranha disse que não é coisa boa quando é, tem coisa. É, cara, assim. Pareceu um... Olha isso. Lembra a casa que nós fomos, aquelas aranhas? Da casa do carneiro? Da casa do carneiro, mano. Das ovelhas, né? Aham. Os aranhas do tamanho do inteiro. Quem que apareceu aí? É o espírito de um dos rapazes que foi morto aqui? É você que tá aqui? Galera, ô, oh, que medo, cara. O quê? Você viu alguma coisa pra sair? Não, mano, tô escutando barulho. Pô, vamos vazar aqui, pra hora que aconteceu, cara. Caraca, mano. Ô, mano. Ô, Felipe, não é bom nós ficar aqui. Já falou cobra, agora mais uma aparição. Só que nós tínhamos que tentar se comunicar com o espírito. Ô, mas o que que era aquilo parado ali, homem? Mano, eu tava aqui, ó. Nós tava conversando. A hora que eu fui virar pro Jefferson, tinha alguma coisa preta de costas. Você não viu, cara, a hora que você foi ali? Tinha um negócio preto nas tuas costas, homem? A hora que eu virei, eu tava assim, eu tava conversando, a hora que eu virei aqui, ele aqui, o um negócio preto de atrás dele, mano. Ô, Meu Deus do céu. Filma minha mão. Eu me arrepiei aqui, ó. Ô, vamos partir pro Spirit Box? Vamos. Onde que nós podíamos fazer o Spirit Box? Aqui mesmo, aqui, ó. Galera, eu vou iniciar o Spirit Box, vou ligar aqui o aparelho aqui, tudo. Nós já voltamos aí. Galera, voltei aqui com os meninos. Vamos iniciar? Bora. Vou baixar só um pouquinho. Boa noite. O espírito que acabou se materializando aqui perto do copo, você pode estar se aproximando da gente, que a gente não veio te afrontar.
A gente só veio uma comunicação aqui. Se você quiser tá falando no aparelho que tá na minha mão. O espírito que apareceu agora ali pra gente, você tá aqui no, nesse local? Você pode tá... Ó, oh, estou. Opa! Eu me chamo Felipe, tô com o Jefferson e o Christopher. Você... Foi você que apareceu pra gente aqui? A gente acabou se assustando. É, você mesmo, eu. É, mas no caso você é o rapaz que acabou morrendo? Mataram aqui dois? É você que mataram aqui? Era. Eu. Era você. Olha, mano, era eu. Barulho? Foi você que fez barulho aqui? Sim. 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 Eu peço que você não agride nós. A gente não veio te afrontar. A gente veio com maior respeito. A gente veio de alguma forma tentar te ajudar. Fique esperto, mano. Não fique de costa aí. É... Ó, esperto, viu? É, a gente não quer... Não, a gente não pede pra você não atacar a gente, sabe? Ó, um boné ali, mano. Boné? Era seu, ó. Era meu. Meu? Era seu esse boné? Acho que eles vão de corrida. Era, olha. Então era você que atacaram aqui e acabaram matando? Você e mais um? Só eu. Só você? Só eu? Era só você, então não foi dois que mataram aqui? Você sabe me dizer quem que matou você aqui? Quem que fez isso, essa maldade com você? O que tem você? Eu? Era dois que morreu aqui, né? Foi duas pessoas que... Você... Ó, eu fiz, mano. Então foi você. Foi você que matou outro rapaz aqui? Nossa, meu coração acelerou. Sim. Viu? Eu posso tá acendendo uma vela pra você? Eu trouxe uma vela. Fazer uma oração? Eu vou tá acendendo uma vela aqui pra você. Posso estar acendendo uma vela? Vamos acender uma vela? Vamos. Galera, eu vou até deixando ligado aqui. Quer segurar o Spirit Box? Deixa eu segurar. Eu não vou ficar muito tempo aqui, cara. Quer o outro espírito tá nesse local aqui? Se quiser se comunicar também? Se puder passar teu nome? Você acha que ele entrou no copo? Olá? Falou Gilberto? Nossa, tem. É Gilberto? Você pode repetir seu nome? Seu nome é Gilberto? Repete pra nós, por favor. É. Gilberto, é. Certinho, Gilberto. Ó, Gilberto, vou acender uma vela aqui, mano. Você ilumina pra mim? Tá. Galera, vou tá... Vai acender dentro do copo mesmo? Hã? Vai acender dentro do copo? O que, mano? Vai ser aceso dentro do copo, a vela? Vou acender dentro do copo. Gilberto, vou tá acendendo uma vela aqui. Olha. É você que tá fazendo barulho lá atrás, Gilberto? Vou por aqui mesmo, mano. É pessoas que vêm acender vela pra você aqui, Gilberto. Estranho esse copo, né? Estranho, mano. Estranho. É, ó. É. Ô, mano. Cuidado. O que foi isso, mano? Vamos ali, vamos ali. Pô, não é bom, né, cara? Por que cuidado? Ó, falou pra nós tomar cuidado. É você que fez barulho aqui, Gilberto? Tem alguma coisa aí? Bateu você? Não. Nossa, espera. Cuidado. O que foi isso, mano? Sou eu? Sou eu, mano. Olá, mano. Cadê o copo? Olha o barulho de novo. Olha os cacos aqui, mano. Jogou o copo, mano. Nossa,
tem aí falando? Nossa, ele... Saiam, por que saiam? Por que você fez isso? Vamos embora, mano. Não, se acalme, Vamos embora, Felipe. Vamos embora, Felipe. Por que você tá atacando nós, Gilberto? Eu vou estar encerrando a comunicação com você. Vamos embora, já que você não quer... Tô tremendo, mano. Ó, saiam. Eu vou encerrar, Galera, vou encerrar aqui. Olha! Ó, barulho. Barulho andando, cuidado. Ô, vamos sair daqui? Vamos vazar. Vamos embora. Mano, galera. Cadê o copo, mano? O copo é do... Quebrou o vidro. Aqui, os cacos aqui, ó. Foi quebrado aqui, ó. Ele quebrou, mano. Ui. Ô, Gilberto, é você que tá aqui? Ó, um pedacinho da vela. Ô, ele quebrou o copo, mano. Olha a vela, ó, a vela aí, cara. Ô, ele tá fazendo barulho aqui, mano. É você que tá fazendo barulho aqui, Gilberto. Vamos sair daqui? Vamos. Vamos vazar, né? Presta aí essa lanterna, mano. Eu vou finalizar meu vídeo aqui, mano. Galera, eu vou estar finalizando o vídeo por aqui. Por causa dos meninos. Vamos sair daqui? Vamos. Como vocês viram, o Gilberto não quer. A gente descobriu o nome e acabou quebrando. Galera, eu vou finalizar o vídeo aqui porque tá perigoso ficar aqui, beleza? Vamos sair, tiozada.